In what may be the hottest year in history, scientists have recorded radical changes to the permafrost in Antarctica. The Pandora virus, a so-called giant virus with the largest genome size ever recorded. The crabs also display increased aggression, even towards larger predators. A striking new weather anomaly has claimed many coastlines around the world. NASA is examining these clouds to figure out... We've detected large amounts of an organic composite. So far, the sample doesn't match any of the DNA records we've compared it with. We all saw it. Those creatures coming out of the sea on that oil rig. The president has declared a national emergency... It's obvious that what we're dealing with here is a biological weapon. As of today, we are at war. It's taking their minds. I saw them walk right into the sea. Thousands of people. Thousands. The mist is gone, but the city is dead. The roads are broken. You must join one of the havens. Do not attempt to survive on your own. E aí, galera, como é que vocês estão? Vamos começar aqui uma nova série no canal. Um XCOM diferente, né? Phoenix Point Year One. É igualzinho o XCOM, galera, só que melhor. É tudo que o XCOM não conseguiu fazer. Então, beleza, então, vamos lá. Eu tô aqui com todas as delícias, né? Eu nunca joguei esse jogo, eu assisti alguns vídeos. E eu tô pensando em começar na dificuldade Hero. Eu quero um desafio, mano. Então vamos começar na dificuldade Hero, bora? Esse jogo tá sem legendas em PTBR, mas vocês não ligam, né? Então vambora. Vamos jogar o tutorial, o prólogo. Esse jogo tem uns elementos diferentes do XCOM, galera. Você não simplesmente erra os tiros quando você atira no inimigo. Você mira nos braços, nas pernas, na couraça, na cabeça. E você pode errar o lugar que você mirou, mas os tiros acertam o bicho. Isso é muito interessante. É uma mecânica que o XCOM podia ter. Não só de apenas acertar o bicho, tá ligado? Sitweb is yellow alert. Other refugees are coming from the coast. 400 yesterday. The mist is coming fast. We need weapons, vehicles, and food. If there's anyone that can respond. 8, 3, 7. We listened to the number stations every day. I took turns with Jacob, waiting for our signal. And finally, it came. A scarab got it too. Its AI directing it to our rendezvous point. We had no news from Symes for many months. Did he send the activation codes? I was desperate to know what happened to him. The mutants were on the march again. Something was happening. If the mist was back, then it meant that the Pandora virus was mutating again, twisting the human form into new horrors. We needed to regroup, rebuild. But first, we had to get to that scarab. Aê, como vocês puderam ver, galera, tem esse vírus chamado Pandora virus. Tá transformando esses caranguejos em coisas mutantes. Beleza, é um XCOM, mano. Câmera com Q e E, o zoom é T e G, beleza? A gente se movimenta clicando. This is the rendezvous point. The scarab is waiting for us right over there. Move your soldier to the... Ah, beleza. Let's go. É um XCOM. O basicão. Target located. Opa, ó o bicho ali. Beleza. O inimigo foi alertado. Tem vários ícones. Ready, willing, and able. Vamos flanquear ele por aqui, então. Let's go. Outro inimigo, beleza. Ah, então diferente do XCOM, quando você spota um inimigo, você não spota todos. Interessante. Beleza, F. Finger on the trigger. Uhum, a barra de vida mostra a vida do inimigo. Quanto de dano pode dar na barra de vida, blá blá blá. A barra branca é o certo que vai atingir. O tiro que tá branco é o que vai assistir garantido. Caramba, mano. Cara, eu dei HK no bicho mesmo? Beleza, vou encerrar o turno. Beleza, armadura. Ah, beleza, então todos já têm armadura. Mas parece que ele feriu minha perna, hein? Como é que eu faço pra ver aqui como é que tá o ferimento? Pre-aim, beleza. É isso que eu tava falando, galera. Pre-aim. Eu posso escolher onde eu acerto no inimigo.
Eu vou dar 60 de dano na perna. Não, pera. A perna tem 60 de vida. Eu vou atirar na perna dele, vai. Será que eu consigo acertar? Caramba! Beleza. Evacuar. This must be the scarab. It's seen better days, but it will have to do. Jump Beleza. Inside. Pra evacuar, a gente tem que entrar naquele veículo ali, mano. Isso é bem maneiro. Vocês puderam ver, né? Eu tenho esse modo. Opa. Onde tem inimigo? Nossa, do outro lado, mano. Tá, deixa eu recarregar. Opa, recarregar não gasta turno. Interessante. Tá, esse bicho anda até mim. Eu vou vir pra cá. Heading out. Pra cá. Enquanto tá suave, galera. Um tutorialzinho suave. Switching. Eu tenho como acertar o inimigo daqui. Nossa, eu duvido. Eu duvido que eu acerto o inimigo daqui, galera. A retícula tá muito pequena pra acertar ele daqui. Será que eu acerto? Torso. Nossa. Será, mano? Vambora. Nossa. Consegui acertar dois tiros no bicho. Nossa, ele andou até aqui. Caramba, ele andou muito. Não, não morre não. É o tutorial. Nossa, são três. Caralho, beleza. Tá, eu não consigo evacuar de uma vez. Aí essa aí é foda, mano. Cara, eu preciso matar esses bichos aqui, galera. Eu não posso simplesmente evacuar. Smells like trouble. Vou mover pra cá. Steady. Então, eu posso simplesmente atirar nele. Não vou nem dar free aim, ele tá morrendo. Beleza. Certo é correr, mano. Atira e corre pra ficar mais próximo do objetivo. Não tem o que fazer aqui. Vim pra cá não pode, vai gastar ponto. Vou vir pra cá. Aquele ali tá muito longe. Muito longe. Acho que eu vou atirar nesse aqui. Cabeça? Acho que eu acerto, hein? Ah, não morreu. Troca. I'll be right there. Vou ficar na frente. Vai que ele ataca o cara. Não ataca a mulher. Boa, ataca o cara. Beleza. Nossa. Nossa, cara. Nossa senhora. Foi isso? Caramba! Caramba! Trying to reposition. Opa! Olha só! Uma mecânica que o XCOM não tem, galera. Eu... acertei, eu mirei numa direção e eu acertei os dois bichos. Isso é muito interessante. Bom, parece que morreu todo mundo, né? Vambora. Isso é muito legal que esse jogo tem. O XCOM não tem essa mecânica de eu mirar e acertar dois inimigos com um tiro só. Vamos lá fugir daqui. Vou tentar chegar lá em uma vez. Isso parece que muda muito a dinâmica do jogo, mano. Os tiros têm uma física, eles não são só feitos pra... Nossa, mas eu apanhei, hein, galera. Caramba, mano. Beleza. Eles ganharam o XPzinho.
Então, os tiros têm uma física, né? Você não acerta apenas aquele inimigo que você mirou. Isso eu gostei demais nesse jogo. Gostei demais. Ele não depende tanto do RNG quanto do XCOM. Depende. A princípio, né? Posso estar errado. After several hours traveling, the howling noises stopped, and then so did the scarab. I did a quick survey around our position while Jacob talked to the AI. There was an abandoned government reclamation station nearby. These places are usually good for scavenging supplies and equipment, but they often attracted desperate gangs. The AI gave us the reason for our stop. An emergency rescue signal from another Phoenix operative. We had a location too. Right in the middle of that station, the Scarab made it clear that we should attempt a rescue before continuing with our journey. Despite no sign of the mutants, our comrade was clearly under threat. The Scarab's missile launcher would prove very useful. Beleza. We've got visual on the building. The Phoenix operative should be close by. There are hostiles up ahead, so stay vigilant. Beleza, a gente tá indo ao resgate de uma pessoa, mano. Beleza, os soldados têm 4 action points. Ah, agora ela tá junto, a Sofia? Ou ela já tava junto? Ela já tava. Aqui tem um veículo, eu posso usar o veículo também. Olha que massa, galera. Nossa, mano, que foda. Eu vou fazer o seguinte. Vou começar com ela. Dá pra subir nos lugares? Não dá, provavelmente ainda não. Se eu tiver uma roupa, provavelmente eu vou conseguir subir, mas pra não. Vamos vir pra cá pra frente. Target located. Ah, um inimigo. Um, dois. Beleza. Eu posso me mover. Eu gasto action point. Igual um XCOM, mas. Acho que eu vou mirar no torso, mano. Eu vou mirar no torso. Eu tenho. Não, eu não vou atirar daqui. Ou eu atiro daqui. Ah, dá pra mirar. No rifle? Será que danifica o rifle? No braço causa sangramento. Acho que eu vou mirar no corpo, hein, galera. Nossa! Tá, vou me esconder aqui atrás, que essa pessoa vai ter que me flanquear. Tô em high cover. Beleza. Um XCOM da vida. Eu tenho Overwatch. Bacana. Deixa eu me mover pra cá. Nothing's getting past me. Não tem problema, tô low cover, mas não tem problema. Vamos lá, free aim. Ela tá bem machucada, mas deixa eu mirar na cabeça agora. Caramba, eu errei bastante tiro, hein, galera. Acho que eu vou mover o carro pra cá. Pra frente. Veículo. Pra pegar aquela visão. Vou colocar ele bem aqui na frente. Beleza. Vai lá, bandido. Vai atirar em quem, bandido? Beleza, deu pouco dano. Ela tem 20 de armadura. I'm prepared. Beleza. Sniper, dá pra tirar daqui? Tá. Não é bem um sniper, né? Não tem uma sniper por enquanto. Eu não sei se eu dou free aim. Acho que eu vou só atirar normal. Na cabeça não é kill. No corpo é kill, provavelmente. Vou atirar no corpo, que provavelmente é kill. Aê! Hostile destroyed. Nossa, que música sinistra, mano. Quando morre uma pessoa, tá com uma musiquinha. Ah,
não posso rushar. Será que tem alguém pra cá? Vamos mover pra cá. Não, por enquanto não tem ninguém nessa direção aqui. Não, não tem ninguém aqui. Vamos recarregar. O carro eu vou mover pra cá pra frente. Opa, um soldado ali. Opa. Beleza. Tá, os inimigos estão vindo daquela direção, é isso mesmo que eu entendi. Eles vêm daqui, ó. Beleza. Ready. Tá, acho que eu vou vir aqui catar esse loot aqui. O que que tem aqui? Ah, olha só. Dá pra pegar a assault rifle dela. 30 de dano. 30. 1. Eu vou pegar, vai. Pode ser que seja bom. Beleza, mano. I'm prepared. Tem elementos de RPG nesse jogo que não tem XCOM, galera. Quero resgatar esse cara que tá aqui. Eu vou vir pra cá. Pra esse lado aqui. Próximo turno eu resgato ele. Eu vim pra cá pra frente com o carro. Nossa, os caras estão muito longe. Não tem porque gastar tiro aqui, né? Só passar o turno. Deixar que eles venham até nós. Ah! Esse jogo também lembra um jogo antigo, galera, chamado Xenonautas. Se não me engano. Eu conheço pouquíssimo de Xenonauta, mas eu lembro de ter assistido um tempo atrás. Taking aim. Caramba, tá muito longe. Não vou nem tentar acertar. Vou resgatar o cara aqui, mano. Pra cá. Let's do this. O objetivo da missão é só resgatar, então vambora. Ah lá! Undercover. Omar é pesadão, tem bastante armadura e arma pesada. I'm here. Ele tá sem arma, velho. Tá sem arma. Na minha mochila. Ah, eu posso dar um item pra ele. Não, pera. A Sofia não pode dar arma pra ele porque ela não tem arma. Então eu vou até o outro cara ali pra pegar arma pra ele. Vou até o outro cara ali pegar uma arma pra ele. Vou mover pra cá. Esse cara aqui, mano. Cara, o Jacob tem uma arma pra ele. Vou vir pra cá. O Overwatch nesse jogo é diferente, pelo que eu tô vendo. Uma área, galera. Olha só. Meu free aim. Nossa, a retícula tá muito aberta. Vai pegar qualquer lugar menos o cara. Vou dar só chute mesmo. Acertou um tiro, beleza. Eu posso lançar míssil. Vamos lançar um míssil, vai. Boa, matou um. Vou passar o turno aqui. Vamos parar ele bem aqui na frente.
nosso grupo não tomar tiro. Opa! Não vai atirar, beleza. Galera, é o seguinte. My turn. Eu vi. Parece ser um stash aqui, ó. Vocês estão vendo? Será que eu tenho que ir pra lá? Com. Ah, esse aqui eu já sei. Tactical Jet Jump. Será que eu consigo pular aqui pra cima? Queria muito vir pra cá pra ver o que tem ali, mas parece que não vai dar. Tá bem, você até aqui. Abre o inventário. E dá pro Omar. Beleza. Move pra cá, Jacob. Agora sim, mano. É uma sniper, mas beleza. Como é que eu faço pra pular num lugar alto com ele? Ah, galera. Beleza. Vamos pular pra cá pra cima? Não dá. Não dá, é até 20 tiles, no caso. Vamos pular pra cá, então. Yes. Que hora, mano? Nossa, os caras estão muito longe de mim, velho. E aquilo lá, mano? Não tem muito o que fazer aqui, não. Deixa eu me mover pra cá. Vai ficar mais difícil de ser flanqueado. Dar a volta aqui e flanquear eles. Aquele ali tá muito longe, eu vou mandar míssil. Putz, não quebrou ele. Só deu dano na parada só. Vou mover pra cá. Zona de reforços. É aquilo que eu pensei. Os inimigos vêm daqui. Mais bandido. Vai tentar flanquear. Engraçado, mano. Como é que eu faço pra me esconder direito? Aqui eu não tenho mira de ninguém. Eu tenho, mas eu posso ficar flanqueado aqui. Aqui eu tenho, beleza. Target in sight. Posso virar no cara que tá ali. Mais um pra lá, mas eu não vou ver. Como é que tá o nosso free aim? Vai acertar a cabeça. Eu vou só dar chute mesmo. Na real, eu vou dar free aim, mano. Mira na cabeça. Beleza, demo dano no equipamento. Não tem como voltar pra dentro, né? Aqui a gente tá facilmente flanqueado, cara. Lugar bem ruimzinho aqui. Avançar também não é uma opção. Caralho, o que eu faço aqui? Só dá stand-by, foda-se. Passa fogo nesse cara aqui na frente. Acquiring target. O capacete dele é bom.
Ele tem bastante armadura, esse cara, mano. Vou mirar no braço dele, mano. Mirar no braço dele. Vai tomar. Pera, o Elmo tem menos armadura. Mirar na cabeça. Cadê o nosso soldado? All I need is a clear shot. Putz, não vai acertar ninguém esse cara aqui. Tá, vamos fazer o seguinte. Não consigo pular pro lado que eu queria. Infelizmente. Aqui dá pra acertar o cara. Vamos descer. Confirming target. Muito longe. Nossa, daqui eu não acerto ninguém, não. Dá pra eu dar mais uma andada? Vamos lá. Putz, mas não dá pra atirar. Aí é sacanagem com a gente. Não é possível. On my way. Aí é sacanagem. Gastei todos os meus pontos. Eu vou atirar no com míssil nesse cara aqui, mano. É o jeito. Não dá pra atropelar, né? É, não dá pra atropelar. Vou mover o carro pra cá, pra perto. Tem que servir de cover. Não adiantou de nada, deu a volta. Opa, acabou o turno dele. Cara, aquele bandido com armadura pesada tá foda, galera. Sofia pode vir aqui e meter tiro nele. Só mete tiro, mano. Não vou nem pensar. Cara, ele não morreu, velho. É que não morreu, velho. Vamos fazer o seguinte. Não, ele tá muito longe, aquele cara ali. Subir pra cá tá fora de cogitação, mas eu queria muito ir ali em cima pegar, ver o que, que tem naquela caixa ali. Eu vim pra cá. I'm on the move. Sério que eu não vou matar esse cara aqui? Receiving loud and clear. Vou ter que me mover pra cá pra atirar nesse cara, mano. Shoot. Fiquei sem ponto. Olha só. Reloading. Vou mover o carro pra frente dele. Pra dar aquele nosso cover bem maroto. Cadê os inimigos? Tá certo. Eu vou acertar esse pesadão aqui, mano. Que mira ruim, hein? Que mira ruim, jogo. E eu não acerto esse cara nunca, velho. Eu não acerto esse cara nunca. O cara tá muito longe de mim. Vou dar full cover aqui. Here we go. Ele flanqueou o bandido, mas ele vai errar.
É, não tem como ele acertar ninguém dali. Take this. Beleza, o carro aguenta. Beleza, o carro aguenta. Sem problema nenhum. Vamos ver o que que esse cara tinha de bom pra gente catar aqui. Olha. Botar na mochila, vai. Vamos mover pra cá. Moving to coordinates. Vamos ter que esperar os inimigos virem pra cima da gente. Vamos mover pra cá pra dentro. Mais difícil ser acertado aqui. Beleza, o Scara velho tá sem munição. Veículo. Beleza. Com o veículo sem munição. Ah, o que eu queria agora pode ser feito. Vamos lá. O que é isso que a gente pega? Olha só! Munição. Pera aí. Bota na mochila. Bota no kit médico. Aí sim, pessoal. Agora a gente tá com a arma certa. Reloading. Agora a gente tá com a arma do personagem, que seria uma arma pesada. Tá, vamos fazer o seguinte, vamos mover pra cá. Aqui tem esse carinha aqui. Preciso tomar muito cuidado agora. Receiving loud and clear. Tomar muito cuidado pra não mover pra um lugar cagado e morrer. Já vai gastar 2 pontos. Tá, vamos mover pra cá. Eu vou usar o kit médico em mim. There's always time for R&R. Putz, eles estão juntos aqui, né? Se um levar tiro, o outro leva, né? Vai ter que ser assim mesmo. Ou a gente move os cara velho pra cá. Vamos mover os cara velho pra cá? Tentei avançar, mas... esse jeito é melhor. Mais tiro nos cara velho. Pode tirar à vontade, mano. You're gonna get it. Atira à vontade, bandido. Cadê você? Putz, eu não tenho... Nossa, olha isso, cara. Que visão ruim, mano. Eu gasto 3 pontos pra descer, isso é muito ruim. Ah, vou descer por aqui. Nossa, cara, não perdeu a perna, não. Caralho. Ah, eu posso atirar ali. Tá aqui. Acho que é melhor atirar nesse cara que tá na frente, né? Nossa, eu vou mirar na armadura dele. Só vai. Beleza, ele ficou dazed, ele vai errar os tiros no próximo turno. Então vamos pra cá. Taking aim. Vou só dar shoot mesmo. Danificamos a arma dele. Uma arma danificada, ele não vai fazer muita coisa não.
Aquele cara ali nem adianta tentar acertar, mano. Tá muito longe. Deixa eu vir pra cá pra dentro. Não, não pego aquele cara lá, não. Moving in quick. Putz, aí é foda, mano. Aí é foda. Tá, seguinte. Vou mover o carro pra cá pra frente. Um carro aqui na frente fica mais difícil de acertar o cara que tá... Nossa, não. Pensei que o carro fosse derrubar tudo. Caralho. Vou mover mais pra cá. Boa, oh, agora sim. Agora o carro tá protegendo a gente da lateral ali. Action. Só o bandido pode atirar, se eu não me engano. A gente danificou a arma do grandão. Errou. É, não tem como ele atirar. Deu Overwatch, beleza. Beleza, galera. Seguinte. Vou só dar chute, mano. Toma! Toma, cuzão! Operative on the move! Capa pré. Ready, willing, and able. Cara, ali tá com o Overwatch ligado. Vai, não tem como ver ninguém daqui. Sério? Não vejo ninguém daqui. Zoado, mano. Que zoada não ver ninguém daqui, cara. I'm on the move. Vai, dá Overwatch. Beleza, acertou alguns tiros. Caramba, mano, cadê o cara? O cara tá full cover, velho. Vou dar Overwatch pra lá também, mano. Vai, otário. I got this covered. Vou me mover pra cá. Tomara que eu não dê de cara com nenhum inimigo, cara. Eu vou ficar muito chateado. É melhor virar o carro de lado, né? Pra não tomar tiro na traseira. Putz, o foda é que ele vai ficar virar, ele vai ficar de lado de qualquer jeito. Ah, só fica parado, vai. Oh, tá de frente o carro agora. Cara, galera, o carro é o nosso cover, galera. Não tem muito... Opa! Toma! Caramba, mano. Espero que o carro... Mais um tiro. Eu não quero que o carro seja destruído, não. Acquiring target. Posso muito bem acertar a cara daqui. Daqui, mas eu fico... É melhor vir aqui. Será que eu posso atirar duas vezes? Vou atirar uma e depois outra, vai. Mais uma. Não acerto ninguém daqui, mano. Será que eu acerto daqui? Oh.
Cara, acho que eu vou só meter o louco, galera. Putz, mas eu gasto 3 pontos pra pular e 3 pra atirar. Eu não vou ter ponto suficiente. Loucura fazer isso que eu quero fazer. O certo é só rushar mesmo. Avança, avança igual um louco. Vou avançar pra cá. Vou continuar, vou rushar até ele. Prioritizing speed. Vou mover o carro pra perto aqui. Puxar pra cima. Será que tem como atropelar? Não, não tem como não. Minha cabeça. Beleza, fiz a melhor andar. Beleza, a Sofia gasta 2 pontos pra... Sofia gasta... 2 pra andar e 1 pra atirar. Vem pra cá. Melhor só atirar no corpo, vai. Mas matou, mano. Vai, por que eu não consigo atirar? Vê, jogo. Acho que eu vou me mover um. Vou atirar. Let's make this happen. O cara precisa morrer, mano. GG, galera. Vai ficar faltando só aquela pessoa ali. Aquela bandida ali. Será que eu consigo atropelar ela, mano? Putz, acho que eu não consigo atropelar ela. Aí é foda. Vamos mover pra cá então. Vou mover pra cá, pra perto dos personagens, pra quando a gente for extrair. Ela vai atirar 2 vezes. Beleza. Bom, vocês puderam ver que a IA não é inteligente, né? Ela podia ter atirado no personagem e preferiu atirar no carro, né? Aí, por que a Sofia tá sem pontos? Aí, por que ela não conseguiu atirar daqui? Estranho. Ah, tá sem munição. Ué. Ah, eu não acredito que ela tá sem munição. Ah, vamos voltar pra cá. Tô sem munição, se fudeu, mano. Caralho, que droga, galera. Out of ammo. Vai ter que ser o cara aqui, o... Nossa, ele não acerta porque a cabeça dele tá machucada.
Cara, ninguém consegue atirar. Ninguém. Literalmente ninguém. Ah, então vou vir pra cá. No próximo turno eu mato ela. No próximo turno ela tá morta. Opa! Standing by. Ele gasta 2 pontos pra atirar, mano. Aí é foda, mano. Eu não tenho range de ninguém, eu não posso atirar em ninguém. Vou ver o carro pra cá. Ready. Nem daqui eu acerto a mulher. Acho que é porque ele tá com a cabeça machucada, então provavelmente ele não acerta ninguém mesmo. Ah não, é porque não tem visão mesmo. Vou dar Overwatch aqui. I hope I get them. Pareceu, vai tomar tiro. Toma. Omar, is it? I'm glad you found some gear, because you're gonna need it. Now you're part of my squad. Beleza, galera. GG, mano. Caramba, mano. Todo mundo machucado. O carro foi machucado, o maluco foi machucado na cabeça. After the battle, the Scarab resumed its course towards our base, struggling through the rough terrain. Strange growths were contorting the road, smashing against its armor. It wasn't long before it took one too many hits. The engine gave a loud crack and the AI went dark. We had lost a valuable member of the team. We knew we were close to our destination, but we didn't know what we would find there. If we were to advance on foot, we had to exercise extreme caution. Approaching the base, we heard gunshots. Jacob and Omar took positions by my side. What was going on inside? A bandit ambush or something much worse? Following Phoenix protocol, we readied our weapons. It is time to reclaim our home. Tread lightly. There are hostiles up ahead. Let's get rid of them and clean up this mess. Beleza, inimigos vão tomar vantagem de corredores pequenos, tá? Isso é meio óbvio. Mas vamos lá. Resgate 2 soldados, mate todos os inimigos. Todos os operativos precisam sobreviver. Caramba. Opa! Poison Worm, uma minhoca venenosa. Tá, beleza. Corro pra cá? Vou me mover pra cá. Ready to engage. Tá, seguinte. Tá free aim nessa porra aqui. Matão. Esse bicho provavelmente ia explodir na gente, sei lá, um veneno, e a gente ia tomar muito dano. Nada pra cá. Nada pra cá. Um cache de item ali. Tá, vamos só passar o turno. Tá, tô com medo de avançar com esse cara aqui e ele ser detonado. Então vamos dar um overwatch no corredor aqui. Pra cá, pra esse lado aqui. Opa! No visual, but I can hear commotion coming from the hangar. We must investigate. Ok. Eita, tem alguém sofrendo ataque alienígena, a gente não consegue ajudar. My turn. Let's make this happen. Ready, willing, and able.
Opa! Um aliado localizado ali. E até ele, Irina Sokolova, uma sniper. Ninguém pra cá. Precisa da Overwatch, creio eu. Vamos pra cá, vai. Rolling out. Eu vou dar dash aqui, mano. Resgatar essa sobrevivente. Já não tem caminho, né? Ou tem caminho? Tem caminho. Vem você pra cá. Caramba. Ela tá sofrendo dano de veneno. Será que eu consigo curar ela? We've got a poison worm situation. Somebody get a med kit. Beleza. O med kit consegue curar ela. I'm on the move. Ok. Toughen up. Curamos ela. I'm on the move. Ah, isso é uma arma de backup. Em caso de eu ficar sem munição, eu tenho ela. Interessante. Uma granada. Kit médico. Tira isso aqui. Pretendo usar essa granada. I'm here. Pode pra cá. Steady, take overwatch positions and wait for them to come. Eu não tenho ponto pra dar overwatch, carai. Ah, ele tem. Dá overwatch então. Curti muito mais overwatch desse jogo do que do XCOM. Aqui qualquer coisa trigger overwatch, se eu não me engano. Opa, cadê os inimigos? Não veio ninguém? Essa não veio ninguém. Receiving. Moving in quick. Moving in quick. Alvo geral pra cá. É só vir pra cá, mano. Pode ter muito inimigo ali na frente. Acho que o certo é vir pra cá. Rolling out. Tem ninguém aqui, pô. Tem que você ter inimigo aqui. Ih, mano. O que essa minhoquinha faz? Será que ela explode? Eita porra. Opa! Escondeu ali. What the fuck? Mind Fraggers. Eles controlam a mente do soldado, mano. Caralho, mano. Ele controla a mente do soldado. Tá bom, vou atirar. Caralho, galera.
Tem que tomar cuidado quando for salvar o amigo desse jogo. Tem que tomar muito cuidado quando for salvar o amigo aqui, mano. Vai, tô sem action point pra poder pegar... Essa eu tô sem action point pra poder pegar item. A gente vai ter que, tipo, super avançar aqui. A gente tá longe com os outros personagens. Eu espero que vocês curtam assistir gameplay desses jogos, galera. Porque isso aqui vai ser um long play. Tá aqui. Watch out, I'm moving in. É o jeito de eu pegar os dois. Nossa, minhoca. Ah, elas andam um pouquinho. É o que tudo indica. Beleza. Não. Nossa, mano. Nossa, cara. Vou jogar uma granada aqui. Beleza. Não dá pra acertar os três, mas dá pra acertar os dois ali. Opa! Pistilhaço acertou... Acertou o outro ali, mano. Interessante. Vamos lá, sniper. Re-aim. Mira na garra? Não. É melhor mirar na cabeça. Bora. Caramba! Caramba, mano. Que mira boa dela. Rolling out. Caramba, mano. Não acertei ninguém. morreu. Maneiro. Boa. Outro. Não. Easy. E atirar nela, mano. Sem querer. Sabia que tinha outro ali. Aqui. E... Foi o seguinte, vamos recarregar. Carregando, a gente pode pôr outro kit médico aqui. Aê, aí sim. I'm going in. Vamos pegar um kit médico e botar aqui. Usar, né? Tá meio fodido. Vamos mover o cara pesadão pra frente. Tá ali bem aqui. Let's make this happen. The door is shut. So we'll have to use those ladders. Go, go, go! Beleza, tem que subir a escada. Porta trancada, subir a escada. Resting a little bit. Recupera a vida.
Cadê o inventário? Vou pegar mais um, vamos arrastar pra cá. Nossa, que maneiro, galera. Esse lance do inventário. XCOM devia ter isso, mano. Por que XCOM não tem isso, cara? Que merda. XCOM fracassou nessas pequenas coisas, no meu ponto de vista. Curte o gênero, XCOM podia ter essas coisas no motor. Let's go! Consigo subir. Cara. Pera. Cadê os inimigos? I'm here. Bora. Operative on the move. Nada. I'm repositioning. De novo, eu tô sem ponto. Não tem problema não, beleza. Reloading. Eu já recarreguei. Tá, próximo turno a gente ataca. A gente tem que vir pra cá pra frente. Here I come. Nossa, olha onde estão os caras, velho. Muito longe, galera. Let's go. Beleza, depois eu passo tudo pro cara. Passo tudo pro inventário dele. Making haste. What's our plan? Sprinting to position. Opa, inimigo. É um filho da puta mesmo. Let's make this happen. Vamos vir pra cá, mano. Não tem o que fazer, não. Moving to position. Vamos fazer o seguinte, vamos dar um overwatch lá na frente. Caso o inimigo apareça, a gente mete tiro nele. Salva o Omar, né? Cara, area covered. É cara que você morre. Vamos só parar aqui. Ele vai andar, vai morrer. Nossa, vai tomar dois Overwatch. Ele não andou, não. Ah, agora andou. Caramba. Olha lá. Ah, nosso aliado teve a mente dele tomada pelo bicho. Acho que eu vou usar sniper. Somebody bashed that thing off his face.
vou fazer o seguinte, eu vou usar sniper. Caramba, não tem, só não tem como, tá ligado? Ele tem 4 pontos. Se eu gastar 3, vim aqui pra baixo e dar uma porrada nele. Yes. Vamos lá. Putz, preciso de 2 turnos. Que droga. Ah, não tem problema não. Curti isso, essa mecânica do jogo. Eu poder escolher que tipo de ataque eu vou usar no inimigo, isso é legal pra caralho. Tem sniper pra cá. Por enquanto eu não posso acertar quem tá ali. Felizmente. Mas eu posso correr pra cá. Dar Overwatch naquela direção ali. Sprinting to position. Vai tomar. Não tomou Overwatch? Estranho. Nossa, quanto bicho, hein, galera. Vai tomar a mente do meu personagem. Droga. Ah, não tem problema. Ready. Problema, eu liberto Finger ele. On the trigger. Pera, posso atirar de novo? O negócio de poder atirar duas vezes é muito bom. Ready to fire. Eu posso libertar o cara ali. Nossa, tá muito longe. Vou só atirar aqui, mano. Took one down. Acquiring target. Será que eu devia? Será que eu não devia salvar o cara aqui? Será que seria eu descer aqui com a minha sniper? Não, acho que eu montei a sniper aqui em cima. Targeting. Salvar o cara no próximo turno. Vamos ficar descendo não. Toma. Ah, não. Target missed. Aí você tá de sacanagem, né? Você tinha um trabalho, minha filha. Aí você tinha um trabalho, mano. Vai ficar parado então. Ela tinha um trabalho que era acertar o tiro e ele errou. Beleza. Ele usou medkit no cara. Ele usou medkit no bichinho que tá na cabeça do cara. Tá, é o seguinte. Resgata ali o maluco. Acertei o cara sem querer. Putz, que mira ruim, minha filha. Sobram 2 pontos. Nossa, que mira ruim essa daqui. Receiving loud and... Quero matar aquele que tem embaixo da escada, porque ele pode chegar aqui.
Enemy hit. Ai, caralho, acho que ele morre por sangramento. Ele morre pro bleed. Acquiring target. Isso aqui você não acerta nunca, mas vamos lá, vai. Acho que é melhor não, mano. É melhor não por um único motivo, galera. Munição. Isso aqui não é XCOM. Isso aqui é a munição. Acabou, acabou, mano. Se eu descesse com esse personagem aqui, ligasse o Rambo. Vou fazer isso, mano. Liga o Rambo. Eyes peeled. Liga aqui na parada. Boa, libertamos os caras. Stakesh vai ficar aqui. You're going to get it now. Boa. O outro entrou em pânico. Deu super bom, galera. Deu super bom. E você aqui? Resgata o Takeshi. Não tem nem como mirar ali, mano. Receiving. I'm on the move. Vou atirar. Kills confirmed. É isso, galera. Phoenix, welcome home. Matamos tudo, tomamos a base. Caramba, quanto XP a gente ganhou, hein? Foi bom, vambora. The reclamation of Phoenix Point was just the first step on our path ahead. A desperate fight against an overwhelming foe, and only a handful of friends to help. But if this base could withstand the attack, then so could we, and so could Symes. If our leader was somewhere out there, we had to reestablish contact, no matter the cost. Bom, galera, acho que eu vou estar encerrando por aqui, mano. A gente já tomou a base, fez todo o começo do jogo. O próximo vídeo é provável que tenha bastante managing de base, construção, escolher missão. Parecido com XCOM, escanear, viajar para um continente, esse tipo de coisa, mano. Só esperar esse loading acabar para ver o que a gente encontra. The Phoenix Project was founded on October 24th, 1945. The second war to end all wars was over, but there were those who understood that we could no longer afford to think in terms of nations and empires. For a time, the Phoenix Project successfully navigated the political conflicts of its era. That was our golden age. Phoenix Project operatives scoured the world for clues. We had bases in 24 countries. Even the heavens were not off limits. But out there, on the far side of the moon, began our downfall. The failure of the Phoenix 2 mission exposed us to our enemies in the UN. Stripped of resources and scattered to the winds, we were reduced to a secret, a memory. When the Pandora virus woke up, we should have been the first line of defense. When huge clouds of mist appeared over the sea, when people started vanishing, we should have figured out what was going on. And when those people started coming back, changed, hostile, alien, we should have been ready to fight, but we failed. The ecosystem started to change, imperceptibly at first, then faster and faster. Three factions arose. New Jericho, trying to restore order and purity. Sinedrin, hoping to build a world without hierarchies. And the Disciples of Anu, a new,
syncretic religion dedicated to adaptation and biological change. At war with the world and at odds with each other, these factions cannot find a way forward. Now the mist is returning and armies are rising from the sea. Without the Phoenix Project, humanity will fall. It's time to rise from the ashes.